Se a sua roda chacoalha assim, esta peça já era e é hora de substituir. Por isso, vamos lá ensinar vocês passo a passo. O grau de dificuldade é 1, eu diria, super fácil. O macaco do Civic é necessário, também a chave L14. Essa chave do macaco vai ser necessária depois, se apertaram demais, a chave L. Também o cabo de força e o soquete 14. Se eles apertaram demais ou faz muitos anos que foi trocado, você vai precisar de um cabo de força igual esse que eu utilizei de ferro. Aí que vem a peça do macaco. A gente vai colocar ela aqui dentro para usar como um apoio, para forçar ela a soltar. Isso se judiaram demais da peça, né? Também vamos precisar de 2 calços ou 1, dependendo da altura do calço. A gente vai começar colocando o macaco debaixo do carro, erguendo o carro. Não esquecer de afrouxar um pouco os parafusos da roda antes de erguer o carro, ok? Não se esqueçam de se inscrever no meu canal, aquele do Honda, e ver os meus outros vídeos, ok, galera? Espero que ajudem bastante vocês. Também fazer um agradecimento a todos os meus inscritos que acompanham o meu canal. Muito obrigado, galera. Muito bem, quando as puxas dos braços superiores estiverem assim, já é hora de substituir, pois as rodas estarão chacoalhando e a sua suspensão vai ficar muito desagradável. Uma dica, se ela estiver há muitos anos no local, como por exemplo no meu caso, já estava com certeza antes de 2015 até essa peça, então coloque um antiferrugem. Agora que vem a dica principal do porquê muitas pessoas ao trocar espana os parafusos. Coloque um calço de madeira debaixo da roda, vai colocar ela encostando na suspensão do carro, não na roda em si, tá ok? Você vai descer o macaco e vai deixar o máximo possível do peso no calço de madeira, ok? Vamos lá. Você vai ver claramente que ele apoiou mais o peso do carro no calço do que no macaco. Como eu disse, eu tentei até com a chave 14, ela não foi suficiente, porque fazia muitos anos que já estava no local essa peça. A própria peça do macaco, de erguer o macaco. Pino 14 e o prolongador, o cabo. Tenham muito cuidado para não machucar a mão, ok? Um conselho é vocês começarem pelo parafuso primeiro da frente ao invés dos dois do braço. Assim vocês terão a certeza que a pressão que você desceu o macaco já está sendo exercida na roda, então fica mais fácil, você não vai ter problemas. Eu não tive problemas porque eu desci exatamente a quantia exata da suspensão no próprio calço. Então procure soltar essa peça primeiro, deixe ela totalmente fora, tire o parafuso dela. Olha como foi fácil. Aproveitar e agradecer os mais de 1.260 inscritos. Valeu, galera. Muito obrigado. Também quero dizer que eu tenho esse Civic há mais de 7 anos. Ele nunca me deixou na mão, nunca fundiu o motor, porque eu utilizo o óleo recomendado no manual, às vezes uma densidade até mais viscosa. O Brasil é um país muito quente. Os engenheiros na época no Brasil viram que era necessário o óleo 20W50 no Brasil. As pessoas pegam e falam que esse tipo de óleo é muito viscoso, mas esquecem que carros de 5 milhões de reais, como o Bugatti Veyron, utilizam óleos até 25-60. Aproveitar e dizer que também tenho vários outros vídeos, como trocar o líquido de arrefecimento, trocar o radiador, trocar o óleo desse Civic, trocar o filtro, trocar esse escapamento foi trocado, trocar o cubo de roda traseiro, fazer limpeza rápida do TBI, como limpar totalmente o lado de fora do bloco do motor, limpando a parte interna do bloco do motor com cara 80. Também o que olhar na hora de comprar o seu Civic G6 96-2000, eu digo 96 porque as primeiras unidades desse Civic G6 que chegaram no Brasil, eles eram americanos, eram importados, não se tinha fábrica no Brasil ainda, mas existe. Agora vai ser claro porque é melhor você soltar o primeiro parafuso. Você viu como ela desceu? Esse tantinho que ela desceu, se fosse os parafusos lá atrás, poderia até meio que espanar um pouco, entendeu? Por isso que é melhor sempre soltar esse parafuso. Olha o estado dessa bucha. Totalmente já foi. E olha que esse carro tá há 7 anos comigo. É a primeira vez que eu troquei. Por quê? Porque ele é muito bom, é bem duradouro. Antes de retirar o parafuso por completo, é bom aplicar um pouquinho de antiferrugem,
porque ela ajuda a escorregar melhor o parafuso, principalmente se ele for judiado igual um desses meus aí nesse caso. Agora a gente vai afrouxar e retirar de uma vez os dois parafusos traseiros. É facinho, galera. É muito, muito fácil. Assim como trocar o cubo de roda traseiro, também é muito fácil. E uma mão de obra dessas, as pessoas chegam a cobrar R$250 para trocar essa pecinha. R$250 para trocar o cubo de roda. Então eu estou tentando ajudar vocês a economizar e fazer em casa isso, ok? Mas lembrando, descer a parte de baixo da suspensão do carro num calço. Quase espanou. Esse já tá bom. Só que são dois parafusos. Situações diferentes, uma judiada e o outro não muito, quase nada. Pessoa colocou, nem pensou em limpar a terra que tava aqui, foi isso. Esse já não, esse lado aqui tá bom. Esse aqui tá perfeito, esse daqui já não tá tão bom assim. Mas foi judiado porque quem colocou não sabia que tinha que colocar um extensor aqui, ó, pra não forçar na hora de colocar e apertar. Aproveita e pega uma estopa ou um pano para limpar o local, porque já que ficou muitos anos provavelmente aí o bracinho, pode estar enferrujado o local, então é bom tirar ou até alguma sujeira muito grande de terra ou barro velho, alguma coisa assim. Eu vou aproveitar e passar antiferrugem também no parafuso, mas eu também vou passar graxa. No caso eu vou passar graxa de rolamento, mas aí vai de você que tipo de graxa você quer usar. Bom. Braço superior, suspensão traseira. Lado direito. Agora que vem o fato curioso, a pessoa comprou dos dois lados correto, só que colocou do lado errado. Então todos esses anos ficou o carro completamente do lado errado, o bracinho. Então esse bracinho é o bracinho do lado esquerdo que estava aí, e o que eu comprei é do lado direito. A pessoa tinha comprado os dois separadamente, só que colocou errado.